Raider Nation. I got my black I got my silver I see my Raiders in the building, we gon' get it on. Talking about Raider Nation. I got my black I got my silver I see my Raiders in the building, we gon' get it on. Blood, sweat, and tears. Raider Nation. We bleed Nation. Silver and black. Nation. Commitment Nation. To excellence. Nation. Win, baby, win. Nation. Oakland Raiders. Nation. Raiders for life. Nation. This is what we do. Nation. Yeah. Salve, salve galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com Madden NFL 16 com o JJ, quarterback do Oakland Raiders, certo? 11ª semana da NFL, mais da metade da temporada já se foi. Estamos com 7 vitórias e 2 derrotas apenas, caminhando a passos largos para os playoffs da NFL. Então, vamos daqui dar uma melhorada? Dando uma melhorada aqui no JJ, Jota Jr., dando uma olhada aqui nos atributos, acho que eu vou melhorar aqui todos os meus passes, né? Meu passe médio, meu passe no fundo, meu passe curto também, que eu acho que é mais importante, né? Acho que só no médio e no curto, não vou ter XP para melhorar o passe no fundo, não. É, beleza, então vai ser isso mesmo, vou melhorar esses dois aqui. Bom, vamos lá. Dá uma avançada aqui. No último vídeo eu reclamei bastante de jogar com... Deixa eu só mudar aqui os uniformes rapidinho. Eu botar aqui a calça branca. Não. Aqui. Isso. É, no último vídeo eu reclamei bastante de jogar com a playbook errada. É, na verdade, se eu não me engano, eu jogo com a playbook do New England Patriots. Cadê? Passou. Ah, cadê? Tô cego, mano. Aqui. E a de defesa é de sempre, é do Denver, beleza? Então essa do Patriots é que eu costumo utilizar na playbook de ataque, beleza? Então partiu pro jogo. É isso aí, Ford Field em Detroit, Michigan, para o jogo contra o Detroit Lions. Time complicadinho. Vamos ver se a gente consegue fazer um bom jogo para continuar na pegada, né? Vambora. Segunda para 7. Vamos aqui com a corrida. Tem proteção aqui na esquerda. Vamos, Hello. Hello, pula! Ah, não! Pula, né? O cara tropeçou, ganhou uma jarda só. Que horrível. Corrida horrível. Horrível. Primeira para 10, pertinho da red zone aqui de Detroit. Vambora, primeira para 10, gastamos bastante o relógio, hein? Não. Solta essa bola. E passa completo, né? Tá bom. Segunda para 10. Então vambora. Segura. Olha o R1. Tava muito solto. Passe foi bom para 5 jardas. Excelente. Última chance da gente conseguir o first down aqui, senão a gente vai ter que se contentar com o field goal. Vamos ver se a gente consegue o first aqui, ó. Cadê? A bola. Conectado. First down. Oakland Raiders. É com a Mari? Ele mesmo. A Mari Cooper. Primeira para gol. 4 de 5 no passe. JJ começou bem, começou quente. Vamos ver. O R1 tá sozinho. Vai embora pro touchdown, Oakland Raiders. Tava sozinho. Olha o JJ, cara. Que bola que ele achou ali. Touchdown, Oakland Raiders. 7-0 depois do extra point. Começamos muito bem. Bom, eles já empataram aí na posse de bola. Vamos tentar a corrida aqui com o Hell. Vamos ver se dá certo. O jogo terrestre não tá muito bom hoje. Fumble é vida. Não acredito, cara. Recuperado ainda.
Bom, conseguiram um field goal, a defesa pelo menos conseguiu parar. Tá pedindo ele para não acontecer fumbles, mas não tá muito dentro do meu controle, né? Vamos lá, o jogo terrestre não tá muito bom, play action aqui. Play action aconteceu, tem espaço pra corrida, Felipe Melo! Na hora que eu ia dar o carrinho, velho. Na hora que eu ia dar o carrinho, veio o tackle. Na hora. Vamos ter que devolver. Foi uma quarta pra 12, depois de uma flag. Vamos ter que devolver essa bola. Ó, defesa já tá em cima dele. Pega ele! Ai, quebrou o tackle! Boa, tá bom. Ainda retornou muito ali. Deixa eu ver, 17 jardas no retorno. Foi muito, ainda dava pra pegar antes. Bora, segunda pra 6. 17 a 7, eles conseguiram mais um touchdown. Vamos ver. Escapar aqui, solta a bola. Ai, meu Deus do céu. Era uma segunda pra 6. Ai, terceira pra 13. Bom, vambora, terceira pra 13. Vamos descer. Vamos descer. Tem que ter ousadia. R1. Tá sozinho. Ai, o passe foi péssimo. Tava sozinho pro first down. Segunda pra 7. Vambora. Quem vem comigo? Vou te passar aqui a bola, tá sozinho. First down. Tô polegadas, quer ver? Tô polegadas, ó. Ah, bom. First down, Oakland Raiders. Então vambora. Vamos tentar aqui fazer aquela conexão gostosa. 17 a 7, ainda dá. Abre aqui. Sai da frente. Felipe Melo! Carrinho neles. First down, Oakland Raiders ali nos pés do JJ. Duas corridas para 22 jardas. Segunda para 14, depois aqui de um saque violento. Vamos ver. Vamos ver se tem jogo aqui. Tem triângulo, tem proteção! Tem proteção para uma jardinha. Bom, a gente não conseguiu. Quarta para quatro, tenho que arriscar aqui. Não! Ai, chegou a pressão, tive que me livrar da bola. Nada feito, bola deles. Ainda tá 17 a 7, a defesa conseguiu parar pelo menos, mas de costas aqui pra main zone. Vamos ver só se eu não consigo um safety aqui. O passe é bom, gostoso. First down, Oakland Raiders. 10 de 14 ali pro JJ. Tá bem no jogo, conectando passes curtos, hein? O jogo terrestre não tá funcionando muito, é por isso que eu não tenho optado por jogar no chão, cara. O Hello já sofreu um fumble. Ó, vai embora! First down, Oakland Raiders. Hello já sofreu um fumble. Não tá bem no nosso jogo terrestre. Então é melhor eu não abusar. 500 jardas corridas, hein? Vamos lá. Vamos ver se tem proteção aqui pra gente continuar com nossos passes curtos, né? Já que no fundo a gente não consegue conectar muitos bons passes. O passe é bom, é gostoso. No meio de 3 ali conseguiu a conexão. Recepção feita, terceira pra 3. Tem vida ainda essa descida, hein? Ai, halftime. Será que você começa com a gente? Nem me liguei, mano, que era halftime. Bom, começou com a gente, então vambora. Segunda pra 10. Vamos ver se a gente consegue aqui. Vamos ver. Calma. Conectado. First down, Oakland Raiders. Que passe do JJ. Tá muito bem no jogo, no passe curto. Primeira para 10, 5 jardas por tentativa. JJ tá bem. Tá controlando bem o jogo, ó. Escapa, garoto. Vai embora, proteção, protege! Bora. Segunda para 10. Tem que começar a pontuar aqui se a gente quiser voltar pro jogo, hein? Ó, tá aberto aqui, protege aí. Ai, fui pro lado errado. Tá bom, foi pro lado errado, era pra dar o drible pra dentro. Dei mole. Primeira pra 10, a gente tem que começar a correr esse campo mais rápido, cara. Já é o meio do terceiro quarto, a gente não chegou lá ainda, hein? Tem que pontuar mais rápido, bom passe na Mari Cooper. Vai embora, Mari Cooper. First down e muito mais. A gente tem que andar, tem que ter um passes aqui mais longos, porque tá muito, muito lento esse drive, muito lento. A gente tá chegando, mas a gente tá gastando muito relógio. A gente precisa chegar aqui, encostar no placar, ó. Tá aberto aqui, ó. Tá ao quadrado. Que beleza.
Que beleza, first down, Oakland Raiders, isso aí, cada passe um first down. Assim é que eu gosto. Muito bom. Bom, vamos ver se a gente coloca uma jogada aqui rapidinho. Vamos lá. Vamos ver. Acho que essa jogada é aqui na direita, hein? Acho que aqui na direita vai estar livre. Já tá aberto aqui o R1. O R1, tá livre. Tá livre pro first down. Tá livre pro first down. Quase que ele vai pra end zone. Tava livre à direita. Que belo passe. Belo passe do JJ. Vambora. Praticamente red zone aqui. Na portinha na red zone de Detroit. Vamos ver. Olha o triângulo. Calma, calma, calma. Olha o X. Olha o X. Vai embora, garoto. Vai embora pro first down. Touchdown, Oakland Raiders. Touchdown com a Amari Cooper. Sempre ele. Sempre ele, Amari Cooper, é um monstro. Ele que vem crescendo na temporada com tantos touchdowns. Mais um dele. Conseguiram um field goal, 20 a 14. Se a gente consegue aqui um touchdown, mas a gente vai ter que correr muito rápido nesse campo. Olha que passe. First down, a gente vai ter que correr muito rápido nesse campo. Se a gente quiser fazer alguma coisa ainda, cara. Porque tá difícil. Tá difícil de evitar a pontuação dos caras. Vamos ver se a gente corre. Vamos ver se a gente corre 6 jardas por tentativa. O DJ só melhora suas estatísticas. Vamos ver. Tem passe aqui? Tem passe. Tem passe. Tá aberto, Amari Cooper. Vai embora, Amari Cooper. Não. Ai, não. Não acredito que tu pisou fora, Amari Cooper. Não tinha necessidade disso, velho. Bom, andamos bem aqui. Andamos muito bem aqui. Em menos de 3 minutos, andamos quase o campo inteiro. Vamos ver. Tá aberto aqui na esquerda, tá aberto aqui na esquerda, tá aberto aqui na esquerda, protege aí que eu vou embora, protege aí que eu vou embora, protege que eu vou embora. Olha o JJ carregando ali, vieram 3 pra dar o tackle nele. Nem assim seguraram o monstro, olha como ele foi embora, first down e muito mais, Oakland Raiders. Olha como os caras chegaram, olha isso, mano, só assim pra parar a besta. Só assim pra parar a besta do JJ, meu Deus. Na portinha, hein? Na portinha. Daqui é perigo. Daqui o JJ não brinca, não perdoa. Na esquerda aqui tá sozinho, tá livre. Espera o triângulo, vai. Vai embora, garoto, vai embora. Vai embora. Touchdown, Oakland Raiders. Touchdown, Oakland Raiders. Mais um pra virar o jogo depois de um extra point. Para desespero do coach ali do Detroit. Touchdown, Oakland Raiders, mais um com ele. Hello, foi para end zone. 21 a 20. Bom, viramos o jogo, mas a gente tomou aí um touchdown. Não sei se foi. Calma. Tá aberto aqui. Vai embora. Que pulo foi esse, velho? Que pulo perigoso foi esse, JJ? Vai com calma aí, garoto. Tava dizendo, galera, se eu não prestei atenção se foi um touchdown e uma conversão errada de 2 pontos ou se foram 2 field goals. Calma. Olha lá. O passe é bom. Ih, rapaz, acho que vai ter revisão, hein? Mas o passe foi bom. Então vambora. 26 a 21. Boa, garoto. First down, hein? Ai, terceira pra polegada, mas acho que daqui dá até pra um QB sneak, hein? Terceira pra polegada, não, vamos aqui de corrida aqui mesmo. Bora. Fullback, corrida com fullback, Riz. Vai, Riz, pega pra nós. Pega pra nós essa polegada. Boa, daqui dá, hein? Daqui dá, hein? Pega pra nós essa polegada. Vambora. Primeira pra 10. Agora tem que forçar um pouco o jogo aqui. Se a gente virar, o jogo acaba, né? Quer dizer, eu não sei, tem bastante tempo ainda. Ao quadrado. Tá sozinho. Quase ele cai na end zone. Tá bom. Red zone Detroit Lions ali. Vai chegando o Oakland Raiders, hein? Olha aí, ó. Segunda pra gol. A primeira ficou na parede. Vai ter que ser o passe. Tentei correr, não deu. Vai ter que ser o passe. O R1 tá sozinho. Touchdown, Oakland Raiders. Mais um touchdown passado do JJ. Meu Deus! 28 a 26.
depois do extra point. Na verdade, acho que eu vou pra conversão de dois pontos, hein? Touchdown, Oakland Raiders. Bom, vou pra conversão de dois pontos, vamos ver se vai dar certo isso aqui. Abrir aí a diferença de um field goal. Vamos ver. De novo no R1, jogadinha manjada. Mais dois pontos, 29 a 26. Agora eles têm bastante tempo para chegar no field goal. Vamos ver se a nossa defesa segura eles, né? Vamos ver. A dancinha. Bom, a nossa defesa segurou, galera. Então vamos só queimar o relógio, como vocês sabem. Dentro do time no turno, temos que queimar aqui o nosso relógio. Aqui tá aberto aqui. Que passe maravilhoso. Que passe, mas o relógio parou, né? Péssima jogada. Bom, beleza, depois de escolher uma jogada errada ali que o relógio parou, depois que saiu do campo, vamos dar uma corrida aqui, fazerem eles queimarem aí o período de tempo, né? Aí, timeout, Detroit Lions, eles vão queimar todos os timeouts, você já sabe como é que é, né? A gente ajoelha na bola. Ou a gente tenta, vou tentar pontuar. Vamos rapidinho aqui tentar pontuar. Vamos ver se a gente ganha essas 5 jardinhas aqui. Pra terminar com um fio de golzinho. Vambora. Riz. Touchdown. Bom. Vamos lá. Rapidinho. Cadê? Aqui. Rapidinho, vambora. Ah, não vai dar tempo não. Rapidinho. Solta essa bola e nepe aí. Ai. Esqueci. Devia ter pedido tempo também. Ai. Enfim, importante que a gente ganhou. Bom, final de jogo, 29 a 26 aí. Oakland Raiders venceu o Detroit Lions fora de casa. O jogo foi bom, cara. Ficamos atrás do placar aí por mais de uma posse de bola na maioria do tempo. O time conseguiu chegar, o JJ aí conseguiu, como sempre, trabalhar bem o relógio. No final ele devia ter pedido tempo para conseguir um field goal, né? Aumentar aí esse placar, mas tá bom, já tá valendo. Olha, fizemos 15 pontos no último quarto, hein? Que maravilha! Bom, dando uma olhada aí então nas estatísticas, olha só. Perdemos ali só nas jardas corridas, como eu falei durante o vídeo. Não estava com confiança para correr. O time não estava encontrando facilidade para correr. Eu tentei algumas jogadas até, só que não deram muito certo. Olha, o GG terminou com 335 jardas, 4 touchdowns, mano. 4 touchdowns, jogou muito bem. Acertou as bolas hoje do JJ, 76%. Dos passes completados, nada mal, JJ. Muito bem aí o QB do Oakland Raiders, cara. Vai chegando o final de temporada, vocês já sabem, playoffs estão chegando. Vai ser a primeira vez que eu vou jogar os playoffs aqui no Madden. Então, galera, é isso. Já vou ficando já por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui de Madden NFL. Se você gostou, não esqueça sempre de deixar a sua avaliação. Clique no like aí, clique na mãozinha para apoiar a série, apoiar o canal, apoiar o crescimento. Apoiar que sempre venha conteúdo para você. Eu preciso desse seu apoio para que o canal cresça e continue sempre com novos vídeos, beleza? Não esqueça também de deixar o seu comentário, o que você tá achando aqui da nossa série. Tá boa, tá? A gente tá encontrando aqui algumas dificuldades para continuar no jogo, para virar o jogo, para voltar no placar. E isso é sempre muito bom, beleza? Eu tô aprendendo a jogar, então com o tempo a gente vai enfrentando melhores desafios. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Nos vemos no próximo então aqui com o JJ e Oakland. Valeu e fui!